Mocine Espetacular. Quem é você? Eu sou o Max. Qual é a sua história? Eu sou um explorador. Filme inédito. Eu viajo por mar. Antes eu viajava pelo ar. Parece que achamos o nosso rei. Nós vamos cuidar uns dos outros e vamos todos dormir juntos numa pilha. Qual é a sua primeira ordem? Que a grande farra comece! Tudo o que você procura. Eu tenho poderes de outra terra. Tudo o que quer fazer. Tudo o que ama. Eu posso comer você de tanto amor. Está dentro de você. Você é um gênio, Marcos. Baseado em um dos livros mais apaixonantes de todos os tempos. Isto é tudo seu. Você é o dono deste mundo. Você sabe alguma piada? Onde vivem os monstros? Essa é a nossa família. Nesta terça, 15 para as 11 da noite. Entre na minha boca e eu escondo você. No SBT.